será que é? Não temer a nada, é assim que fala o alvo tem cor. E essa sua lábia de maldito imerso, racismo reverso, neutro do terror, abordagem que mata em menos de um minuto. Essa tal igualdade se destina a quem? Tiraram o ar do peito, levaram João Pedro, que era o amor de alguém, era o amor de alguém. No dia a dia a coisa é bem diferente, saia da frente, saia da frente, saia. Tua hashtag não é a prova de bala. Tua hashtag.